Curso de literatura, a Montanha Mágica. Nós estamos na sessão de respostas do capítulo Senhor Alban. Esse é o segundo vídeo em que, em teoria, nós começaremos a responder a pergunta de número 47. Só antes disso, o assunto do vídeo anterior é muito importante. E é um assunto assim que eu sinto que a gente tem que retomar até o resto da vida para ir aprendendo, né? Esse tipo de coisa eu não acredito que é um... Esse tipo de conhecimento não é um dado, né? Então, assim, eu sei ou não sei? Ah, você sabe quando que começou a Primeira Guerra Mundial? Ah, sei sim, não é uma coisa. É muito mais uma habilidade, né? As verdades filosóficas, elas se aproximam mais, sei lá, com correr. Né? Você chega pra mim e fala, e aí, você sabe correr? Como assim eu sei correr? O que você tá falando, seu? Eu sei, eu posso correr até a geladeira e pegar um milkshake, né? Então você tem que ganhar essa prática, né? Por causa disso que a gente vai mastigar, falar novamente, mais uma vez, sobre essas grandes questões. Bom, quanto a isso, eu quero relembrar você, porque eu tenho certeza que eu mencionei, aquele mito do Nietzsche do Eterno Retorno, né? Que você imagine que o universo vai se repetir indefinidamente, né? Então, por exemplo, hoje você assistiu o vídeo, depois você vai almoçar, depois você conversa com o teu colega, você mente para uma pessoa e você fala a verdade para outra, né? Isso vai se repetir. Isso vai se repetir por toda a eternidade, o Nietzsche fala, né? Pelo menos para imaginar esse... Imagine que isso vai acontecer, né? Então você vai acabar toda a tua vida, o universo vai acabar inteiro e depois vai começar tudo de novo, né? Você vai mentir para uma pessoa, vai assistir meu vídeo, etc, etc, etc. E depois novamente. Essa lei do eterno retorno, né? Repare o que eu falei para você sobre o que você faz está gravado na eternidade. É mais ou menos isso, só que com um sentido de completude e inteireza, né? Em vez desse esse círculo que se repete. Mas no final das contas, quando nós estamos falando dessas questões, os nossos termos sempre são... como é que se diz? Inapropriados, né? Sempre são. Então tá todo mundo mais ou menos... A gente tá olhando mais ou menos para uma coisa que é muito real, mas quando a gente vai usar os termos, a gente tenta se aproximar àquilo ali. A gente não sabe, né? Transcende a nossa capacidade. Bom, e aí outra coisa que eu lembrei agora há pouco, lembre-se, você assiste filme de guerra, né? Daí tá lá o cara com a espada levantada e ele fala, o que nós fazemos aqui ecoa por toda a eternidade, né? Você pode entender isso de duas maneiras. Você pode entender que o que eu faço aqui gera uma outra ação aqui, gera outra ação aqui, e historicamente isso ecoa, né? Ou seja, Machado de Assis está ecoando até agora porque ele escreveu lá no século XIX e até hoje eu leio Machado de Assis, eu converso com você sobre Machado de Assis, você conversa com o teu amigo sobre o Machado de Assis e isso vai ecoando por toda a eternidade. Isso é um jeito muito acertado de ver isso. Mas um outro modo é que, por mais que o universo acabe agora, por toda a eternidade o que você fez está feito, né? Bom, já que nós estamos com esse tipo de humor, vamos responder a pergunta de número 47. Então a rima do Nietzsche é: depois que cansei de procurar, aprendi a encontrar. Depois que um vento me opôs resistência, velejo com todos os ventos, né? Repare como o Nietzsche aqui está tendo essa postura de deixar-se, né? Deixar-se carregar, deixar-se levar, né? Então, assim, não sou eu que vou decidir todas as coisas, mas são as coisas que vão me guiando para lá e para cá, né? Por que que eu coloquei isso daqui aqui? Porque essa também é uma das posturas do suicida, né? Então, o que aconteceu, aconteceu. O suicida verdadeiro, né? A pessoa que realmente não quer só impressionar os outros. Como percebeu que o Alban ali, ele é um moleque. Ele é um moleque. Ele quer impressionar, quer ouvir as senhoras gritar. Por favor, você é importante. Sabe aquela coisinha de adolescente? Então, esse aqui é o Sr. Alban. Mas o suicida mesmo, né, tanto faz, né? Só que repare,
Novamente, a mesma postura, ela pode pender para o bem ou pender para o mal. Pendendo para o mal, essa história de parei de procurar, pode ser um estado vegetativo, né? Se me derem comida, eu como. Se me limparem, eu tô limpo. Se não, eu faço minhas necessidades aqui mesmo. Tá? Ou pode ser, o que a vida me trouxer, eu vou receber. Né? É claro que aí a gente teria que pensar, por exemplo, mas você não tem que... Você vai receber como? Mudando os seus planos, sendo levado, ou recebendo o vento e usando, isso é o que um navegador experiente faz, né? O vento vem de cá, vem de cá, vem de cá, eu vou mudando as velas, então eu não nego que o vento existe. Não, esse vento contrário, isso é absurdo, vou afundar meu navio, né? Não, eu vou mudando as velas de forma que em zigue-zague até um vento contrário pode me ajudar a chegar onde que eu quero chegar, né? Então pode ter essas duas posturas. Uma, o que aconteceu na minha vida aconteceu, né? Assim, eu amo essa mulher. Mas assim, apareceu uma outra. Não, eu tô numa festa, apareceu uma outra. Eu sei que eu amo essa mulher. É o amor da minha vida. Mas eu tô numa festa, apareceu a outra. E eu, né? Digamos assim, senti o sangue descer. Ah, eu vou lá. É o vento que chegou e eu vou lá. Aí eu vou lá, faço o ato. Volto para a mulher que eu amo, a mulher que eu amo descobre, eu fico com consciência pesada, sei lá o quê, e eu perco, e aí sofro, né? Sofro bastante, etc. E fiz uma coisa ruim, etc, etc. Então, isso pode ser se deixar levar por todos os ventos, né? E aí, é claro, é uma postura, no mínimo, infantil, né? Não, eu quero adquirir músculos, né? Porque eu acho que músculo é muito importante, é muito bonito, né? E aí chega na academia e não quer sentir a dor de puxar ferro, né? Então, pode ser isso. Ou esse reaproveitar da situação, né? E aí, é claro, a gente está se opondo um pouco ao Nietzsche. As próximas perguntas são mais textuais. Não, vou responder nesse vídeo mesmo, né? Pergunta de número 48. É só a desilusão com a vida que move as ações de Auban agora? Claro que não, né? Já vimos isso, é claro que não. Ele é um adolescente que quer impressionar, né? Olha, olha como é que eu sou destemido, né? Ele não é destemido, né? Ele é temerário, né? Olha como eu sou corajoso. Não, ele não é corajoso, né? Ele... Nem isso, nem a gente nem sabe se ele teria coragem de dar um tiro na própria cabeça, né? Mas ele ama aquela tensão, né? Aquele rebuliço todo que ele está causando, né? Tanto é, e aí repare que a gente está respondendo a pergunta 49. Quando chega um homem de verdade, né? A gente não ouve as palavras, mas a voz de contrabaixo chega e fala assim: vamos parar com essa bobeira aí? Vamos parar com essa putaria aí? Vamos parar de ficar fazendo o barulho que eu quero descansar? O que que o Auban faz? Ele é o cara que está desprendido da vida e que não se importa com nada? Ele pega o revólver dele? Porque, afinal de contas, se ele não tem nada a perder, se é só isso, se é só isso que a gente estava conversando até agora. Nós estávamos conversando até agora levando em conta que se as palavras do Auban fossem verdadeiras, né? Então, o que é velejar com todos os ventos, né? O que é ter um espírito suicida, né? Se ele tivesse esse espírito, que é mau, com certeza, mas se ele tivesse esse espírito, ele pegaria a arma dele e falava como é que é, dava um tiro na perna dele, se eu for pra prisão não importa, qualquer coisa se vier me prender eu dou um tiro na minha própria cabeça, ele faria alguma coisa. O que que o Auban fez como um bom adolescente medroso que só sabe dizer bravata? Ficou quietinho. Ficou quietinho, provavelmente colocou o cobertorzinho nele, né? E pensou assim: não, na verdade eu não tô com medo. Na verdade, que agora eu senti vontade de descansar. Me deu uma vontade de descansar, agora eu vou ficar quietinho um pouquinho, né? Bom, tá respondida a pergunta. Eu só quero contar uma situação bem interessante que aconteceu, eu acho que há uns 10 anos atrás. Eu estava num ônibus. Estava eu, a minha esposa, eu acho que estava o meu filho também, né? Meu filho de colo. E aí entrou lá uns... acho que uns... deve ser uns 8, 9... esses rapazinhos, né? Todos eles coloridos, todos eles com roupas diferentes. Não tenho problema com isso, o problema é a atitude, né? A atitude de gangue, né? E daí gritavam, batiam na janela.
e tiravam sarro, olhava para as pessoas, né? Não mexeram com ninguém no sentido de não bater em ninguém, nada, mas, né? E eu vi um homem ao meu lado ficando cada vez mais revoltado, ficando cada vez mais revoltado. E aí ele olhou para nós que estávamos em volta e falou assim: "Vamos dar um coro nessas piazadas aí?" Dar um coro, se você não sabe agir, quer dizer, vamos bater neles, né? Eu baixei meus olhos, primeiro porque eu não queria briga com ninguém, né? E depois eu estava com a minha esposa e meu filho, mas principalmente porque eu não queria briga com ninguém, não falei nada, não respondi, ninguém respondeu ele, então, ou seja, ele não recebeu apoio de ninguém. Ele olhou para os 9, lembre-se, não eram moleques no sentido 12, 13 anos, eram rapazes de 17 anos, 16 anos, então eles teriam força física para enfrentar o cara, né? O homem, né? Repare. Os moleques teriam força física para enfrentar o homem. E ele virou no meio do ônibus, apontou com o dedo para eles e falou assim: "Vamos parar com isso daí, molecada? Vamos parar com isso daí? Vocês querem que eu vá aí?" E foi uma coisa incrível. Todos os moleques, com aquele espírito de grupo, né? Espírito de grupo sempre dá coragem, né? Ficaram quietos, extremamente quietos. Um deles, para tentar manter salvar um pouquinho da honra, do orgulho próprio, ele quis meio que fazer uma piada, assim, né? Tipo assim, um pode crer, Só que esse pode crer dele saiu assim, com a boca virada, pode crer, e trêmulo, né? Então, o pode crer dele saiu como um sim, senhor, né? Que era para sair como uma zombaria, né? E aí, isso me lembrou muito essa voz de contrabaixo, por oposição ao senhor Alban, que tem os meios. Ele tem, provavelmente a voz do contrabaixo não tem uma arma, né? E o Alban tá com um revólver carregado na mão dele. Mas é a diferença entre um homem e um moleque, né?